Olá, quarto ano, vamos à aula 2 de matemática. Hoje vamos fazer das páginas 202 até a 213, mais duas de lá de trás do livro, 299 e 300. Ok? Então a gente está em multiplicação, aí agora a gente vai entrar em possibilidades. Pode ser que, né? Combinando, tá? Tenho aí. Eu tenho dois modelos ou duas cores de calça. Deixa eu pegar a canetinha. Duas cores de calça e três cores de camiseta. Aí tem lá. Marta está em dúvida sobre a roupa que vai usar para sair com os amigos. Ela colocou em cima da cama duas calças, uma preta e uma branca, três camisetas, vermelha, amarela e verde. Quantas possibilidades ela tem? Aí, para cada calça, ela tem quantas camisetas diferentes? Assim, para cada uma das calças, tem lá. Ela poderá escolher quantas cores para vestir. Portanto, o total de possibilidades é. Representamos com a seguinte multiplicação. Eu tenho. Vou só ajudar aqui, hein? Eu tenho quantas camisetas? Três. Eu tenho quantas calças? Duas. São cores, né? Duas. Então, eu vou fazer o quê? A multiplicação aqui é duas vezes três. Certo? Já ajudei bastante, né? Todos os dias, Antônio gasta 10 litros, aproximadamente 10 litros de combustível em seu veículo para levar os alunos da escola até a casa deles. Aí tem aqui o número de dias. É só multiplicar por 10. 2 vezes 10, 3 vezes 10, 4 vezes 10, 5 vezes 10. Fácil, né? Próximo. Numa aula de educação física, a professora separou a turma em grupos. Em cada grupo são quatro meninas e quatro meninos. Considere esse grupo de crianças e forme todas as duplas possíveis. Duplas, de dois em dois. Tem o nomezinho deles. Pode ser só as iniciais, tá? Senão não nem cabe aí nas linhas, né? Pode ser, vai. Marta M com Alice A. Bom, lembre-se que cada dupla deve haver um menino e uma menina. Então não, já minha dupla já não dá certo. Tem que ser Paulo e Alice. Aí pode, tá bom? Utilize a primeira letra do nome, ó lá, para indicar as duplas, tá? Aí primeiro faz as duplas que podem, as possibilidades. Uma menina com um menino, todas as possibilidades que a gente pode, ok? Represente o total de duplas por meio de uma multiplicação. Temos quantas meninas? Não vou dar resposta agora, tá? Tem quantas meninas? Tá falando no probleminha, no enunciado. Tem quantas meninas? Tem quantos meninos? Essa é a multiplicação, gente. Multiplicação. Lembrando que uma multiplicação tem o sinalzinho. Eita, tem o sinalzinho de um xizinho, ok? Cadê minha borrachinha? Ok? Multiplicação tem um xizinho para representar. 4 vezes 4. Já ajudei bastante. Uma das paredes da cozinha de José é revestida integralmente ou total por ladrilhos quadrados, todos iguais. Utilize uma multiplicação para calcular. Eu já falei e vou relembrar. Olha a lateral. Quanto tem na altura e quanto tem na largura? Vezes.
essa quantidade vezes essa, gente. É só isso. Não precisa ficar contando que ainda tem os móveis na frente, nem dá para ver tudo, tá? 4. Observe a sequência a seguir e faça o que se pede. Explique a regra de formação dela. Qual é o segredo aí? É uma tabuada aí. Como, qual é? E escreva os próximos 5 números. Parou aqui no 49? Então, descobre qual é a tabuada e depois vai fazendo mais 5 números além do 49. Ok? 5. Observe a caixa de ovos a seguir e complete. Quantidade de ovos de uma caixa. Quantas tem aqui? Quantos ovos? Coloca aqui. Opa, já dá a resposta, não. Quando eu descobrir quantos ovos tem aqui, aí é só multiplicando. Vezes 2, vezes 3, vezes 10, vezes 20. Ok? Probleminhas. Uma caixa tem 6 refrigerantes. Quantos refrigerantes há em 10 caixas? Já deu os números, gente. Lembrando que estamos em multiplicação. 6 vezes 10 e coloca. Ok? Façam os outros sozinhos. 7. Cada sequência numérica a seguir tem um padrão. Descubra e complete. Ok? Vocês já estão acostumados a fazer esse tipo de exercício. Na 8, complete com o número de pneus de acordo com a quantidade de automóveis. Um automóvel tem quantos pneus, gente? Aí depois é só multiplicar por 2, pega a quantidade de pneus de um carro e multiplica depois por 2, por 5, por 10, por 15. Tá fácil. Não lembro como multiplica por dois números. Tem que relembrar, pessoal. Por exemplo, por 15. Não são dois, é um carro, hein? Eu só vou dar um exemplo para lembrar como que faz a multiplicação com dois números. Tenho lá. Eu monto assim a minha conta e começo. Primeiro do número que está aqui embaixo. De cima, desculpa. 2 vezes o 5, 10. O segundo número fica, o outro sobe. Aí depois, 2. Vou fazer setinha, né? Isso. 2 vezes 1, 2. Mais o que subiu, 3. Ok? É só para relembrar. Não tem nada a ver com aqui, tá? Porque não são dois pneus que tem um carro. Só para relembrarem como que faz uma continha com dois números, ok? Criem dois problemas. Já tem os números que tem que usar, ó lá. Na A deve aparecer aqui. Na A deve aparecer os números 10, 200 e 2.000. Para um pouquinho intensa, gente. Joãozinho comprou um pacote de bala que tem 200 balas em cada pacote. Quantas balas vão ter se ele comprar 10 pacotes? Aí já vai ter os números. Um exemplo. 2. Ele deve ter nesse problema número 8 e 2.250 reais. Vai fazer também a mesma coisa. Ele comprou, foi a 8 lojas. Tem que ter esses números aqui. E aí, aqui é o lugar de fazer a conta do problema. E aqui o lugar de fazer resposta dos probleminhas. Façam simples, não faz nada muito extenso para não dar trabalho e não ficar confuso. Ok? Nas páginas 212 e 213, é relembrando tabuadas da multiplicação. Vamos testar seus conhecimentos sobre a tabuada?
Se 3 vezes 4 é 12, quanto é 3 vezes 40? Só adicionou o zero, hein, gente? Presta atenção. Qual é a quantia total correspondente a 8 cédulas de 10? 8 vezes 10. Se 9 vezes 7 é 63, a mesma coisa daqui de cima. Quanto é 9 vezes 70? Só adicionar o zero, hein, gente? Aí tem lá a tabuada. Isso aqui é um modelo de tabuada. Não sei se vocês já fizeram desse tipo, tá bom? Vai colocando na horizontal os resultados. Aqui, ó, 0, 1, a tabuada do 1. Aqui, esses números vermelhinhos indicam qual é a tabuada. E aí, vocês vão fazendo pela quantidade que tem aqui. Aqui é do 1, então só vai ser de 1 em 1. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Aqui é do 2, então vai fazer de 2 em 2. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, de 2 em 2. Ok? A do 3, de 3 em 3. A do 4, de 4 em 4. E assim por diante. Beleza? O quadro abaixo representa as tabuadas do 1 ao 10. Observe com atenção. Aí depois, é oralmente esse, tá? No Zoom a gente fala. Qual multiplicação tem como resultado o número 21? Em qual que tem o resultado número 21? Que tabuada? Os quadrinhos azuis dividem o quadro simetricamente? Se a gente olhar, ele está dividido simetricamente? Sim ou não? Os dois lados estão iguais? Exatamente iguais? Sim ou não? Mas isso a gente vai falar no Zoom, ok? Agora vamos dar aquela puladinha lá para o final do livro, página 299 e 300. A figura a seguir representa a planificação de um sólido geométrico. Que sólido geométrico corresponde a essa planificação? Vocês fizeram um desse, lá montaram um desse naqueles que vocês tiraram do final do livro. Depois, quantas faces, quantos vértices e arestas ele tem? Preencha o diagrama de palavras conforme as informações a respeito dos triângulos e dos quadriláteros, tá? Vamos ver aqui, por exemplo, letra A. Quadrilátero que tem apenas um par de lados paralelos. Lado circo, trapézio e assim por diante, tá? A gente viu todas essas formas no, na unidade 5, tá? Foi isso antes da última página. Primeiro a gente vai terminar a 300. Na 300 tá bem fácil e bem legal, que é de pintar. Pintem, hein? É para pintarem. O desenho a seguir representa a casa de Pedro e três vistas dela. Pinte a primeira como desejar. Essa aqui pode pintar do jeito que quiser. É para pintar do jeito que quiser. Aí depois, de vermelho, aqui tem vista da frente. De roxo, no meu livro tá roxo, tá, gente? Não sei como que tá no do livro de vocês. No meu que tá roxo, a vista superior de cima. E de cinza, o que tem vista lateral, de lado. Tá fácil, né? E a 6, e o último exercício de hoje. Observe a legenda e vai colorir. A planificação das formas geométricas espaciais abaixo de cada uma delas. Identifique o nome. Eu vou ajudar, tá? Por exemplo, vou falar de um só, senão fica muito fácil. Esse aqui é a pirâmide. É a pirâmide. Então, que cor que eu vou pintar esse? De verde, né? No meu livro tá verde. E assim por diante. Já ajudei, ok? Esse pinta de verde,
Opa! E já coloquei o nome embaixo. E agora façam os outros. Tá bom? Agora sim, é só isso, pessoal. Que é hora do Zoom. Beijocas.